Boa tarde, turminha, tudo bem? Hoje a gente vai aprender uma nova letra, relembrar uma nova letrinha. E quem vai ajudar a tia Raquel? O senhor alfabeto. Isso mesmo. Essa letrinha, a tia Raquel já mandou vídeo sobre ela, palavras que iniciam com ela, o som que ela faz. Na semana que vem, vocês irão fazer uma atividade na folhinha sobre essa letra. Essa letrinha também, vocês viram na apostila uma atividade de uma história que também fala sobre ela. Quem será que lembra essa historinha? A tia Raquel vai relembrar essa historinha hoje. É a história dos três porquinhos. Isso mesmo. Porquinhos começa com a letrinha P. Então, hoje o senhor alfabeto vai relembrar essa letrinha para vocês. A letrinha P, ela veio toda enfeitada hoje. E também eu vou estar retomando, que eu gosto de retomar, a história do aniversário do seu alfabeto. Por que eu gosto de retomar essa história? Porque nessa história as consoantes levam um presente para o senhor alfabeto. Cada consoante leva um presente que se inicia com a letra dela. Lá na historinha que eu mandei no grupo, vocês podem estar retomando. O que será que a letrinha P levou para o senhor alfabeto de presente? Vamos ver quem lembra. Eu sempre falo para estar retomando a história lá no grupo, para vocês lembrar de todas as letrinhas de todos os presentes. A letrinha P levou uma pipa. Isso mesmo. Eu vou colocar aqui o presente que o senhor alfabeto ganhou da letrinha P, né? Que é uma pipa. Agora eu vou colocar ele aqui do lado para a gente continuar. Então, o que eu vou querer hoje? O espelhinho, né? Para a gente olhar a nossa boquinha e fazer o sonzinho da letrinha. Eu vou apresentar para vocês a letra, ó, letrinha P. E a boquinha da letrinha, que é o som que ela faz. Esse som é igual ao som do martelinho, quando alguém está martelando alguma coisa. O que vocês vão fazer nesse som? Os lábios vai ficar juntinho e na hora que eu faço o som, parece que eu estou soprando, parece uma explosão. Ó. Vamos fazer o som junto com a tia Raquel, ó. Juntou os lábios. P, p. Então, esse é o sonzinho da letrinha P. Olha de novo, ó. P, p. Quando a gente não está martelando, não fica assim, ó. P, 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 martelando um prego ou alguma coisa. Então, esse é o som da letrinha P. Isso mesmo. Agora a tia Raquel vai apresentar alguns objetos que ela encontrou na casa dela, que se iniciam com a letrinha P, que vocês depois também vai procurar em casa alguns objetos, filmar ou tirar foto e mandar para a tia Raquel na semana que vem. Olha o que a tia Raquel encontrou em casa. Eu acho que vocês gostam. Pipoca. Agora eu vou mostrar uma coisa que deixa a gente bem cheiroso, cheirosa. Perfume. Agora a mulher usa como acessório para ficar bem bonito, ó. Pulseira que a gente coloca aqui no pulso nosso, ó. Pulseira. Ah, esse todo mundo usa em casa. Pente, para pentear os cabelos. Olha o que o bebê usa, ou até mesmo quando a gente machuca. Pomada. E esse eu tenho certeza que todo mundo em casa tem. A mamãe vai ter. Que é panela. Olha que legal. Então, vocês vão estar procurando em casa também, né? Os objetos que se iniciam com a letrinha P. Agora, a gente vai fazer
usando nosso dedinho mágico no ar, a letrinha P. Como que é o traçado da letrinha P? Eu sempre vou começar de cima para baixo. Como que eu vou fazer? Eu vou descer e fazer uma barriguinha. Isso mesmo. Eu desço e faço uma voltinha ou uma barriguinha. Então, vocês vão fazer assim. E também em casa, né? Que eu falo para vocês usar areia, ou que vocês tiverem em casa, o tapuer, né? A mamãe faz a letrinha, coloca do lado e vocês traçam para a tia Raquel. Isso aqui é muito bom para treinar o traçado, usar o dedinho ou na massinha, do jeito que vocês quiserem. Eu vou descer de cima para baixo e fazer uma voltinha. Vamos de novo? De cima para baixo. Desce e faz uma voltinha. Isso mesmo. Então, agora a tia Raquel vai dar continuidade na história dos 3 porquinhos. Uma história que vocês viram em casa, né? A tia Raquel fez os dedoches dela. Aqui o lobo também, né? E as casinhas dos 3 porquinhos, ó. As casinhas deles. Então, agora, seguinte, a tia Raquel vai estar contando a historinha. Vamos lá? Momento da história. Era uma vez 3 porquinhos, Cícero, Heitor e Prático. Um dia, os 3 resolveram construir suas casas na floresta para se proteger do lobo, que era muito mau. Cícero utilizou palha na construção da sua casa. Heitor utilizou madeira e Prático utilizou tijolos. O lobo estava à procura dos 3 porquinhos, mas eles rapidamente esconderam-se em suas casas. O primeiro porquinho entrou na casa de palha. O lobo veio, soprou, soprou. Então derrubou a casa do porquinho. E Cícero teve que correr para a casa de seu irmão, que era de madeira. Assim ficaram os 2 porquinhos na casa de madeira. O lobo não desistiu, pois queria muito pegar os porquinhos. Então ele foi lá novamente, soprou, soprou e também derrubou a casa de madeira. Os porquinhos ficaram desesperados. Os 2 porquinhos, muito assustados, correram para a casa de tijolos do seu irmão Prático, que era feita de tijolos e com isso era muito mais segura. Assim o lobo não conseguiria derrubar essa casa. Mas ele soprou, soprou e não conseguiu derrubar a casa. Ele subiu pela chaminé, mas lá embaixo estava um caldeirão cheio de água quente. O lobo saiu correndo pela floresta, pois se queimou todinho. E os 3 porquinhos viveram felizes para sempre na casinha de tijolos com seu irmão. Fim.